Olá a todos, bem-vindos à Praia do Sul, um dos grandes spots do roteiro de caça submarina da Ericeira ao Cabo da Roca. Partilhem este vídeo, subscrevam o canal, deixem o vosso like e comentem. O vosso contributo é importante e não custa nada. Ajudem a divulgar o canal e alargar a partilha ao maior número de pessoas possível. Subscrevam também a página do Facebook e acompanhem o website para aceder a centenas de conteúdos de caça submarina. Muito obrigado a todos os subscritores. Obrigado pelo vosso apoio ao canal. Como é habitual, na descrição deste vídeo podem encontrar os links para o Google Maps com a localização exata da entrada na água do spot. Vindos de Lisboa, percorram a A8 e a A21 em direção à Ericeira. À saída da A21, sigam pela Nacional 116 e depois pela Nacional 247 em direção ao sul. Passam uma bomba de gasolina de Galp à vossa direita e um pouco mais à frente viram à direita para o acesso da Praia do Sul. Nesta zona há uma boa área de estacionamento gratuito. Não é difícil arranjar lugar se chegarem cedo. Durante o verão, o estacionamento costuma encher rapidamente, pelo que convém madrugar. Na zona de estacionamento, tem uma rampa que desce até à praia. Ao chegarem à praia, dirijam-se para a esquerda, em direção a um pequeno pontão aí situado. Passem por cima do pontão e entrem na água desse lado. Tem toda uma zona de caça, muito esburacada, por onde o peixe gosta de andar. Palitem todos os buracos e usem a lanterna. Como é habitual na Ericeira, toda esta zona é baixa, sendo possível caçar desde os 0 metros até aos 10 ou 12 metros, se se afastarem muito da costa. São profundidades extremamente acessíveis, permitindo boas caçadas a qualquer praticante da nossa modalidade. Nesta zona, há que terem atenção que a Praia do Sul é uma área balnear. Logo estamos impedidos de caçar na frente da praia, até 300 metros da costa, durante a época balnear. Até à próxima, boas caçadas e não se esqueçam de subscrever o canal. Muito obrigado!